E aí pessoal, mais uma jogabilidade de StarCraft 2 Mutation com a Zagara. Então nós temos assim dois Mutation que é um deixa do nada assim os inimigos, eles ficam com medo e eles param de atacar. E dois, esse microtransaction é o seguinte: para cada movimento que você faz, você vai acabar pagando, né, uma taxa, né, entre, com gás e mineral. Como assim? Vamos supor que eu peguei as minhas tropas e eu mandei um comando: ah, vai para uma tal localidade. Então, se eu fizer isso, vai acabar cobrando tipo um ou dois de mineral, dependendo assim da força, né, da tropa. Então eu tenho que assim evitar de ficar mandando vários comandos. Então vamos supor que eu tenha assim uma pancada, né, de tropas, quase 200 assim de tropas que eu maximizado. Aí eu falei, ah, eu coloquei um comando, vai pra lá. Só nessa brincadeira já vai me tirar uma boa quantidade de dinheiro. Aí peço pra atacar aí de novo. Então qualquer coisinha assim ele vai ficar... Ó, vocês podem ver que já tá descontando menos um de mineral, né? Então dependendo da tropa ele vai tirar sim uma boa quantidade. Então vamos supor que é uma tropa mais forte. Aí ele vai descontar menos 2, menos 3, menos 4, aí por aí vai, né? Então é um mutation até que... chato, né, pois ele acaba consumindo assim seus recursos. Mas eu acredito que não chega a ser assim tão chato que nem o último mutation que a gente fez, em que a gente não conseguia farmar, né, a gente não conseguia extrair mineral. Então isso acabou prejudicando muito na hora de fazer as tropas, né. Então eu acredito que esse mutation assim é, a gente consegue assim lidar tranquilamente. Não é assim tão difícil, acho que a gente consegue assim fazer numa boa. Então eu decidi dar uma testada primeiro com a Zagara e depois eu vou testando também com os outros personagens, tá? É, geralmente vai ser os personagens que eu mais gosto de jogar, que é Honey Horner, Zagara, Artanis, Raynor talvez, Swan. Então esses são os basicamente os que mais gosto, né? Aí talvez eu possa incluir também outros personagens, mas eu acredito que vai ser esses que eu comentei aqui no vídeo. Então aqui a gente já fez aqui os Bannelings, a gente vai fazer aqui os Bannelings, né, pra proteger aqui a base. Vou ter que aproveitar também pra focar também na base secundária. Então deixa eu fazer aqui mais um hatchery. Então cada comando que eu faço ele vai consumindo um de mineral. Por enquanto, né? Mas depois quando eu for aumentar, nossa, vai consumir rios de dinheiro. Aí deixa eu fazer aqui o hatchery aqui na minha base secundária. Beleza. We are ready to kill. Nossa, consome assim uma boa quantidade de recurso. Eu vou ter que fazer o Overlord também. Então eu já fiz praticamente que todas as estruturas possíveis e imagináveis.
Olha, só o fato de eu mover alguma coisinha acaba consumindo, né? Então, eu tento assim evitar, né, de fazer alguns comandos, senão não dá. É, então meu colega é Alarak, então acho que vai ser de boas, não vai ser assim tão difícil. Aí agora tá vindo as primeiras naves, né, pra tentar fugir. Então já tem que começar a fazer tropas aéreas. Vocês sabem que a Zagara, assim, o forte dela não é tropas aéreas, né, então... vou ter que fazer bastante, vou ter que fazer... Antigamente, geralmente eu fazia 70-30, tipo, 70% tropas terrestres e 30% tropas aéreas, né. Como esse mapa aí tem que matar as naves, né, de transporte dos Protoss, então talvez eu tenha que fazer 60-40 ou 50-50, né? Então vou fazer mais, vou focar um pouco mais em tropas aéreas. Eu tenho que evitar de ficar fazendo comando à toa, senão vai ficar torrando meus recursos. Eu ainda não tenho tropa aérea assim, muito boa. These foolish enemies seek to storm my base. We need more mineral. É, coloquei aqui os hidralisques. É, a primeira onda assim é tranquilo, né? Então, é o filho da mãe tá me atacando aqui. Caraca, meu. Eu vou ter que colocar pelo menos uma pequena defesa aqui, senão... Senão não dá, não. Eu já faço esse kit, né? Tipo, o defesa terrestre, defesa aérea e um que retarda aqui as tropas inimigas. Então já fiz aqui. Tem a missão secundária que você tem que escoltar uma nave aqui, então deixa eu fazer aqui, fazer a limpa da área. Spawn more overlords. Our forces are under attack. Not enough minerals. A warp conduit is powering up and a wave of shuttle. Ó, vocês podem ver que aparece um ícone assim de vermelho, né? É porque as tropas deles ficam com medo. Então esse é o mutation. Algumas das tropas eles vão ficar assustados e eles não atacam, né? Nossa, tem Thor aqui, mano. Ô, louco. Ó, algumas tropas eles ficam com medo e ficam fugindo, então... É um mutation, né? Acaba dificultando um pouco, mas não é assim tão... Tão difícil, dá pra levar. Agora que eu tenho um pouco mais de tropas, qualquer movimento tira recurso pra caramba. Deixa eu fazer aqui alguns upgrades de arma de defesa. Our scans are finished. Science owes you a great debt, commanders. The objective shall survive. Hostile forces are approaching us. Break them. Evolution completed.
É, tá vindo ataque, mas acho que meu colega consegue dar conta. Não, não vou ficar mandando tropa. Claro que o cara não tá fazendo nada. Evolution complete. Deixa eu limpar a parte da esquerda da base inimiga. E depois eu começo a atacar a base principal. Não sei se a gente vai conseguir destruir, né? Olha os meus recursos indo embora. Então já limpei o segundo ponto, né, o terceiro ponto, né, que vai a nave de transporte da missão secundária. Eu vou me posicionar por aqui, que vai vir aquela nave de fuga, de transporte. Então vou ficar por aqui mesmo, fazer algumas tropas aéreas. Aí depois que destruir essas naves eu vou focar, né? Vou destruir a base. Oh, caramba! Bom, essa onda também foi tranquila. Eu não sei se eu avanço por aqui. Realmente eu tô. Geralmente eu ia pela direita, né? Mas acho que eu vou avançar por aqui mesmo. Que se dane. Eu usei aqui o especial da Zagara. Usei o Intense Frenzy. Só tá eu atacando, né? Meu colega assim, nada. O cara só é um inútil mesmo. Cara, a pior coisa do modo cooperativo é quando o cara não ajuda. Ainda bem, né, que pelo menos com a Zagara eu consigo me virar sozinho. Mas quando assim eu ficar com aqueles heróis que demoram um pouco pra evoluir, né? Aí, cara, quando o cara não ajuda, mano, aí fica bem difícil. É complicado. Aí já destruímos aqui uma boa parte da base inimiga. Hehehe. Que beleza! Opa, tá. Two warp conduits have come online. Your objective is to stop both waves of shuttles from escaping. Bom, conseguimos destruir aqui uma parte. A outra parte, cara, eu acho que meu colega ele consegue fazer isso, né, meu? Meu cara não tá fazendo nada, meu. Não, ele tá me ajudando a atacar, mas tem a nave fugindo. É, meu. É complicado. Vou ter que mover minhas tropas por aqui. Opa, opa, alguém tá destruindo aqui a nave de transporte. Mas que safado, filho da mãe. Beleza, eu vou atacar aqui. A parte da direita da base inimiga. A gente já atinge assim o máximo, né, de tropas. Então agora é só atacar. Aí soltei aqui o especial da Zagara. Our allies are in combat.
estamos fazendo aqui a limpa, velho. Aí, agora com Intense Frenzy, nossa, os bichos ficam loucos. We are detecting your main objective, a wave of shuttles inbound on an active conduit. Oh, well, it is quite satisfying to chase down one's prey. Our forces are under attack. A graça desse jogo é tá no... Não é só ficar fazendo a missão principal. É você destruir a base inimiga. Por completo. Aí, conseguimos aqui uma parte. Cara, acho que vou ter que suspender. Metamorphosis complete. More Vespine required. Not enough minerals. É, mano. O cara não tá ajudando mesmo. Mass Frenzy is ready. I do not take kindly to intruders. Our enemies will learn that soon enough. Eu não sei se a última onda eu deixo pra ele, a última nave. Cara, eu vou deixar nas mãos dele, porque, pô, eu destruí dois ainda. Our forces have met the enemy in combat. Ah, meu, não acredito, velho. Não acredito! Caramba, quase. A shameful and cowardly death. Our forces have met the enemy in combat. Infested drop available. Então só faltava esse pedacinho aqui. Vou usar aqui o especial da Zagara. Acho que já só destruir aqui a gente já finaliza. Tinha uma torre aqui, eu vou comandar aqui. Só a Zagara. Eu vou crush them before they can scurry away. Our forces have met the enemy in combat. Oh, Battle Cruiser. Shuttles are no more. Agora vocês podem ver que agora sim, qualquer movimento está tirando muito de recurso. Our forces have met the enemy in combat. We require We've gathered the data we need. Thank you for the escort, commanders. Our task is complete. Evolution completed. Bom, a gente já destruiu toda a base inimiga, agora é só esperar assim a última onda. Our forces are under attack. Our allies are in combat. Infested drop is now available. What are your commands? O negócio tinha que ser bem mais coordenado, pois se o cara vê que eu tô indo pra uma direção, no mínimo o cara tem que ir na outra, né? Mas
bicho assim é não sabe pensar, né? Shuttles are on course for all three conduits. We will have to split our forces to stop them all. Our allies are in combat. Alex, I sense an attack coming for us. Be ready. Cara, eu não fiz tropas aéreas, caramba. Beleza, conseguimos aqui. Então só falta mais aquela última. Oh, tá vindo um ataque inimigo aqui. Mas deixa eu primeiro destruir aqui. Aí depois eu vou lá. A gente já tá quase finalizando. Então, posso falar que esse mutation assim não foi assim tão difícil, dá pra fazer numa boa. Ai, cadê minhas tropas aéreas? Hidralisks! Vamos. Aê! Que beleza! Então, é basicamente isso. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!